que faz a minha mente pirar. Pra rebolar jogo com massa do ar. Pra rebolar jogo com massa do ar. Que menina perigosa. Vai rolar resenha, tudo no sigilo, tudo no esquema. Se pá tem balão, se pá tem balinha, vou ficar na onda. Vou... Abaixe o dedo a cada música que você conhece, versão funk 2017. Eu vou mandar o grave bater. Vai rapidão, tal, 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 do chão, vai rapidão, tal, tal. Vem com o bumbum, tam, tam, tam. Vai, mexe o bumbum, tam, tam. Vem, desce o bumbum, tam. Desce com a raba. No balancê, balancê do bundão. Sobe danada. Abusadamente ela vai bater. Bum, bum, ela vai sentando. Bum, ah, na, na, na. Oh, na, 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 maioria. Agora vai sentar. Vai sentar. Vai sentar. Marca de te ver e não ir, não ir. Vou te comer, abandonar. Essa é a lei do retorno. Sou esse cara que você está vendo. Sou problemático. Se ela der mole pro pai, eu não vou perdoar, eu vou clicar e pá, pá. Você acredita que eu fui dormir quase 4 horas da manhã terminando o trabalho de hoje? Que trabalho? É, pô, tu não fez o trabalho? Não, eu tava estudando pra prova. Que prova? Você não estudou pra prova de hoje. Oi, Emma, tu estudou pra prova de hoje? E você fez o trabalho? Gente, como assim? Tem prova e trabalho um dia de apresentar seminário? Seminário? Reprovamos. Alfabeta vai, open, tcheca vai, open, tcheca vai. Amado, preto empresário, fumaça pro alto, bag, dá lá, lá. Meu contrato é muito caro, ela pergunta o que eu acho dessa bunda. Eu adoro, me amarro, bonito, cheiroso e rico. Puta, choras, caiu caixa. Bitch, conta o dinheiro pro digueto. Bitch, meu iPhone é branco, meu pau preto. Bitch, me chama de Mac pro quarteto. Bitch, cri original, ouve soueto. Bitch, senta pros criada main street. Bitch, você gosta muito de swing. Bitch, marquinha de fita tá no pique. Bitch, joga pra tropa do nego chique.